Thank you.
Agora aqui estava assim bem. Agora estava. Não, agora, quando me mandaram parar. Foi, agora é que está feito. Agora aqui Estes gajos são estava chatos do assim bem. caraças, pá. São uns. Estão aqui para prejudicar a malta, pá. Obviamente, pá. Pode ser? Espera aí, onde é que. Fá, Do Fá.